goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on que onda, Lucas? Como é que seu negócio já tá aberto aqui, doido? Não. Então, pois, vamos ver aqui pra comer? Olha lá, parece... parece só a bundona dele no vídeo. Eu vou pôr isso daí no canal, vou pôr. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Então hoje é outro dia e eu tô com essa cara de morta porque fui dormir 4 horas da manhã, acordei às 7 horas da manhã
Então eu dormi quase nada, tô com muito sono, tô acabada. Vocês podem ver que a decoração ainda tá aqui, né? Nem mexi ainda, só tirei as bandeirinhas pra não estragar. Guardei as comidas que sobraram ontem mesmo. E foi isso, não deu pra gravar muita coisa pra vocês, né? Porque, nossa, foi muita correria, gente do céu. Muita coisa, muita correria. Então não deu pra gravar, assim, a festa pra vocês, né, e tal. Mas foi isso, e eu vou mostrar pra vocês agora o que, que eu ganhei no bingo, tá bom? Eu ganhei esse saco de doce que tem essa bolacha, essa bala de goma, essa outra bolacha, ó. Saco de bala e essa paçoca. Tá. Então, esse saco de doce. E também ganhei essa tigela, que eu tava querendo muito pra mim comer sucrilhos. E eu consegui ganhar, gente. Olha, maravilha, né? Aqui ainda tá uma baguncinha, mas eu vou mostrar pra vocês aqui o que o pessoal de casa aqui ganhou. Ganhou essa garrafa de vidro linda, que eu tava doida por ela. O baldinho de doce. Ela ganhou essa tupperware minichinha. Como é que são essas plaquinhas aqui? Meu pai ganhou esse negocinho aqui, essa tupperwarezinha. Essa cestinha sem nada. E esse escorredor de arroz. Então esses foram os prêmios que a gente ganhou. Então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se ficar muito grande o vídeo, eu vou dividir em duas partes, tá bom? Eu acho que eu vou colocar tudo no vídeo só que aí eu vou dividir a parte 1 e a parte 2, tá bom? Me desculpem por não ter conseguido gravar a festa toda, assim, a festa mesmo, assim, pra vocês, porque tava muita correria. E eu vou deixar passando algumas fotos da festa pra vocês verem, tá bom? Então é isso, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho pra receber os meus vídeos. E também me seguir no Instagram, que tá passando aqui embaixo, tá bom? Um grande beijo pra vocês, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, tchau! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Through the highways, till my shadow turns to sun rays.